Olá, meus amores, eu estou aqui no Shopping Albrás. A entrada aqui do Shopping Albrás pela Rua Rodrigues dos Santos. Só mostrar um pouquinho aqui da rua para vocês, do Shopping Albrás. Olha só, Rua Rodrigues dos Santos. Ali está o Shopping dos Fabricantes, o Shopping da Juta. E aqui o Shopping Albrás, pegar como referência esse box aqui 88, meus amores. Vou entrar por esse corredor. A gente vai conferir as novidades da loja Amanhecer Fashion. É nesse corredor, reto, tá? Fica no finalzinho do corredor a loja. Continuando. Estamos chegando. Chegamos, meus amores, aqui na loja Amanhecer Fashion. Linda coleção. Lindos modelos. Olha só, meus amores. Aqui está o nome da loja, o endereço. Olha só, meus amores. Cada um modelo mais lindo do que o outro. Já já eu vou mostrar para vocês melhor. Tá? A loja está com clientes aqui. Eles estão atendendo. Olha. Olha só, meus amores, só mostrando aqui um pouquinho para vocês da variedades aqui de modelos. Olha, esse aqui é um modelo diferente que acabou de chegar. Um modelo, a blusinha com botõezinho, ajusta na cintura, um shortinho. Então são vários modelos, meus amores. Já vou passar o precinho para vocês. A loja aqui, Amanhecer Fashion, arrasa aqui, olha, na coleção. E vestidos, macaquinhos. Então tem vários modelos. Os curtos, apenas R$35. Aqui, olha, os conjuntos cropped com saia, R$40. Olha, esse daqui tem fenda. Está lindo. Olha esse outro aqui. Linda estampa. Olha, também com fenda, R$40. Aqui, olha, o vestido lindo também, vestido longo. Depois eu vou mostrar um pouquinho atrás para você de alguns modelos. Eu vou mostrar atrás. Olha, R$40 também. Aqui, olha, macaquinho com a parte de baixo, R$35. Esse conjunto aqui, lindo, R$35. É o shortinho. Uma blusinha soltinha, R$35. Está bem diferente o modelo. Aqui, olha, um conjuntinho. E preguinha aqui, soltinho, com crop de R$35. Olha só esse daqui, meus amores. Bem diferente, apenas R$35. Eu amo esse daqui, eu acho bem diferente. Meus amores, olha esse aqui, um arraso, um encanto esse modelo aqui. Bem diferente, olha isso aqui, bem diferente, ele é transpassado aqui, olha, com bojo. Olha só o shortinho, apenas R$35. Olha só esse outro lindo também com bojo. Ele é um short com a sainha na frente, apenas R$35 também, meus amores. Aqui, olha, várias opções. Esse modelo aqui, olha, em kimono está 40, porque são três peças. Esses outros aqui, olha, R$35. Vários modelos. E vai ter tamanhos, tá? P, M e G. Toda a coleção, ela vai ter tamanhos. Aí. Este aqui, 40, está lindo, divino, esse modelo, R$40. Olha, também tem uma linda fenda, é em viscose, os modelos aqui em viscose. Esse está 50, porque esse é aquela saia envelope, linda. Olha só, vai ter opção aqui de cores da saia. Do conjunto, tá, meus amores? Esse é 50, só esse diferenciado aí, que é 50. Cropped com bojo,
e esse 40, com opções aqui de tamanhos. Aqui, olha, esse aqui, 40 reais, super diferenciado aqui com essa fivela, super diferente, com manguinha, com detalhe aqui, olha, de elástico na manguinha e a pantacor. Olha só, pantacor com bolsinho, viscose, forrado, modelo aí lindo, coleção toda aqui com forro. Olha esse amarelo, está show, né? Fechou, olha só, meus amores, pantacor com cintinho lindo, 40 reais. Olha só, vou mostrar um pouquinho de longe para vocês. Apenas 40 reais esses modelos. Olha só, tem mais modelos para cá. Olha só, meus amores, eu vou pegar esse aqui para mostrar para vocês. É um do que eu mostrei lá fora. Que ele tem esse detalhe aqui. É lindo com o cintinho. Olha só, vou só pegar aqui para mostrar um pouquinho atrás. Ele tem elástico atrás. Está muito bonito esse conjunto. Apenas 40 reais. E vai ter aqui, olha, azul, né? Com a estampa azul. Aquele outro com manga vermelho. Muitas opções de estampas aqui, meus amores. Olha esse outro aqui. Uma estampa aí também mais clara, no gelo. Bem delicada. Esse aqui verde. Então são várias estampas. Esses aqui estão show, meus amores. Eu mostrei o vermelho na manequim para vocês, bem diferente. Vou só abrir aqui a saia para vocês verem, olha. Qualidade aqui, viscose bom, olha só o viscose, maravilhoso. Um ótimo caimento e vai ter opção de cores, tá? Foi aquele vermelho que eu passei para vocês que é 50. É o único modelo aí da loja que é 50. Os outros são todos 40, 35, 40, tá? E só aquele ali que é 50. Olha, meus amores, aquele é um vestidinho com detalhe aqui, olha. Em botão. Ah, todos, como eu passei para vocês, tem forro, todos. Olha, esse aqui também é um macaquinho que parece até um vestidinho, porque ele tem umas preguinhas na sainha, muito fofo, olha só. Ele tem também bojo. E vai ter opção de estampas, de cores, né? Bem diferenciada aí. Olha só esse aqui. Esse amarelo com preto. Está linda aqui a coleção. Olha esse outro com alcinha ajustadinha ali, a manguinha caidinha. R$ 35,00. Esses curtos, tá, meus amores? Aí aqui, olha, mais modelos diferentes. Esse de alcinha, lindo também. Olha só. Esse aqui também de alcinha, com detalhe diferente aqui na frente. Esse aqui, olha, que vem com cropped por baixo, é uma jardineira. Com cropped por baixo, com várias opções de estampas e tamanhos, tá? Toda a coleção, ela vai ter PMG. Toda a coleção. E tem mais aqui, mais modelos. A maioria das peças é coleção toda em viscose, tá? Olha só esse aqui, que lindo. Shortinho, saia, que eu mostrei lá fora pra vocês na manequim. Com opção de cores, né? De estampas aí variadas. Olha só. Esse está lindo também. Aqui a manguinha bem diferenciada aqui, olha. Bem diferenciada. Olha só o pink aqui, meus amores. Olha. Ajusta aqui atrás. Ela vai ter PMG. Olha esse outro aqui. Vou mostrar detalhe aqui dos botõezinhos. Ajusta aqui na cintura. Aqui atrás, olha. Aqui atrás é mais básico, tá? Então são vários modelos, meus amores. E mais modelos, macaquinho, deixa eu ver se dá para mostrar atrás, olha só atrás, essa parte aqui fica mais alta, meus amores, olha, com o cintinho que dá para ajustar atrás também,
Aqui é vestidinho com esse detalhe, os botõezinhos dourado, com forro também, com manguinha. Esse modelo aqui já são mais básico, tá? De alcinha com bojo, mais básico. Mais básico atrás, para quem gosta um modelinho aí mais básico. Que ela tem uma arara cheia de modelos aqui, show, meus amores, para vocês que querem curtir aí o carnaval. Olha só os modelos aqui, lindo. Cropped de alcinha com bojo, ajusta atrás, os shortinhos, olha só. Esse aqui ele tem um cintinho aqui, olha, diferente aqui de cordinha. Olha, esse vem com a cordinha aqui para ajustar, olha só. E o cropped com bojo, que também ajusta aqui atrás, tá, meus amores? Aí vai ter várias opções de cores para vocês que querem aproveitar para curtir o carnaval. Olha o amarelo, show. Vai ter pink, lindo, cada um mais lindo que o outro. Azul, vermelho, várias cores. E ela vai ter aqui P, M e G, meus amores. Apenas R$35. Aqui esses vestidos, R$35. Aquele modelo de manguinha flezinha. Vestidinho forrado em viscose, soltinho, que ela ajustou ali com cintinho. Aqui aquele conjunto kimono, tá? São com três peças, shortinhos, o cropped e o colete, aquele conjuntinho kimono, olha. Esse está R$40, porque são três peças, tá, meus amores? E vai ter aqui mais estampas. Olha, mais modelos, aquele com manguinha. Tem mais curtinhos, mais compridinho. Todo jeito que você gostar aqui, tem para vários gostos, meus amores. Linda coleção. Esse amarelo aqui longo está show. Olha o pink, lindo, com fenda. Vou mostrar atrás aqui para vocês verem como é atrás. Aquela alcinha cruzadinha que ajusta atrás. Olha, meus amores, com várias cores. Vermelho, verde água na estampa, verde água. O amarelo, aqui o rosa, lindo, as cores lindas, olha só, esses aqui com os tons de azul, está show esse daqui também, super diferenciado aí, ele tem um shortinho aqui por baixo, olha a saia com um fendão, olha só, shortinho por baixo e o cropped. Aqui eu vou mostrar aqui pra vocês aqui atrás, olha. A alça atrás que regula, tá? A alça que regula. Lindo. E vai ter opção de estampas. Essa daqui também está show, né? Estampas aí bem delicada. Aqui vestidos. Olha só esse aqui que bem diferente. Esse aqui também tem uma fenda maravilhosa aqui, olha. Lindo, tem mais cores e toda a coleção, como eu passei para vocês, ela vai ter P, M e G. Olha só, meus amores, a loja está aqui com bastante clientes, tá? O atacado aqui da loja é a partir de três peças variadas. Eu já passei todo o precinho para vocês, os tamanhos, que ela tem P, M, G e toda a coleção. O atacado aqui da loja, para comprar aqui na loja, são três peças variadas, tá? Não precisa ser do mesmo modelo. Três pecinhas, aí você já chega aqui, já compra no atacado, tá bem facinho. A loja fica aqui no Shopping Albraz, no térreo, e no final do corredor, eu passei todas as dicas aí pra vocês, tá? Ela não faz envio por correio, tá, meus amores? Nem por ônibus. Vocês que podem estar vindo aqui na loja mesmo. Ok? Toda a coleção ela vai ter P, M e G. É isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixando uma curtida aí no canal. E se inscrevendo. Ficando por aqui hoje. Beijo, beijo.